Ô, Cacho, movimentação importante, né? Principalmente para vocês que ainda não fizeram uma partida oficial, mas estão num grupo, bastante forte, que deu para aproveitar a chance aí. Exatamente, esse tipo de trabalho é muito bom porque, querendo ou não, oportuniza todo mundo a jogar, né? A ter um ritmo de jogo e quando o professor precisar para uma partida oficial, todo mundo está pronto. E isso ajuda muito a gente, que não vem jogando muito. E essa participação que acontece nesse tipo de amistoso é muito bom para a gente poder dar uma movimentada e pegar ritmo de jogo. E o que você pode dizer desse elenco, Pedro Cacho? É todo mundo empenhado para conseguir essa vaga na equipe de cima. O que você tem a dizer de uma equipe como essa que está correspondendo em campo, mas tem muita gente lá, né, que, igual vocês hoje aqui, buscando um espaço nela? Cara, a equipe em si ela é muito completa, é muito boa. Tanto o primeiro time, quanto o segundo, quanto o terceiro. É todo mundo querendo uma oportunidade. E pode ter certeza que quem entrar, quem estiver dentro da equipe principal, vai dar conta do recado. Porque a qualidade do grupo, a união do grupo, isso faz muita diferença para quem está de fora e possa entrar no time. Pedro, para quem duvidava dessa equipe, né? O que vocês estão conseguindo mostrar em campo? O que você pode dizer desse início de temporada? Um início de temporada muito bom, a gente vem mostrando não só para nós mesmos, mas para todo mundo que duvidou, para a torcida, né? Que sempre nos apoiou também, que nosso time é bom, e nós vamos chegar longe com esse elenco, com esse grupo totalmente fechado, todo mundo ajudando um outro, e é assim que a gente vai para frente. Esse tempo antes da volta para o Campeonato Estadual, que é dia 10 de março, é bom para vocês também que estão buscando espaço na equipe? É uma forma de vocês conseguirem também tempo para treinar e mostrar para o treinador que está à disposição? Com certeza, ainda mais como eu disse, nesse tipo de trabalho, né? Porque querendo ou não, é um jogo, é um confronto contra outra equipe e dá para a gente mostrar muito nosso trabalho no dia a dia do treinamento e aos pouquinhos a gente vai conseguindo nosso espaço. Você ficou satisfeito com a sua movimentação? O que você pode dizer? Hoje foi muito bom, graças a Deus eu consegui desempenhar um bom futebol dentro da minha convicção, né? Daquilo que eu estou ali dentro do campo para fazer, da minha movimentação. Gostei muito da minha participação e da participação da equipe.